Fidel é o único mito vivo na história da humanidade. O Fidel é o único mito vivo na história da humanidade. E eu acho que ele construiu isso às custas de muita competência, de muito caráter. De muita competência, de muito caráter. Os protestos anti-governo, amplamente divulgados nas redes sociais, começaram de forma espontânea pela manhã. Este é um fato incomum no país governado pelo Partido Comunista e onde as únicas concentrações autorizadas costumam ser as do próprio Partido Único. E por isso também aqui estamos convocando a todos os revolucionários. Convocamos todos os revolucionários do país, todos os comunistas, a ir às ruas onde essas provocações ocorrem a partir de agora e nos próximos dias, para enfrentá-las de forma decisiva, firme e corajosa. E enfrentá-la com decisão, com firmeza, com valentia.